você se envolve num acidente, quem que você liga, quem que você procura? Porque o interessante é resolver a situação, né? Quem está errado, quem está certo, você vai ver dicas importantes agora nessa reportagem que a gente mostra para você agora. Em casos de colisões sem vítimas, o trabalho de conciliação é feito pela Justiça Móvel, um serviço do Tribunal de Justiça de Goiás. A Justiça Móvel só não atende ocorrências de acidentes com vítimas ou que envolvam carros oficiais. Ao todo, são 4 viaturas como essas que atendem toda a capital. Mas o serviço também funciona nas cidades de Goianésia, Uruaçu, Anápolis e Itumbiara. Dentro dessa viatura vão, além do motorista, um agente de trânsito da SMT e um conciliador. No local do acidente, são colhidas as provas, todo mundo é ouvido e podem sair daqui com um acordo já firmado que vai ser homologado por um juiz. Benefício para o motorista e também para o Poder Judiciário. Uma ação que duraria 2, 3, 4 anos resolve-se em 15 minutos, né? Então isso é muito importante para a sociedade goiana e também para o Poder Judiciário. O serviço de conciliação de trânsito, que existe desde 2000, atende por dia cerca de 12 ocorrências. Mas somente nesse mês de fevereiro, o programa realizou 418 atendimentos, alcançando 381 acordos. Esse advogado utilizou o serviço na semana passada. Ele chamou a Justiça Móvel depois de se envolver em um acidente no setor sul. Saiu de lá com tudo resolvido. Eles chegaram, eles já fazem uma audiência de conciliação ali mesmo no local do acidente. E a gente se resguarda e já sai com tudo resolvido dali. O programa da Justiça Móvel funciona de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 7 da noite. E pode ser acionado pelo telefone 3261-9077. 3261-9077. Gente, esse trabalho é muito importante. Eu estava fazendo as contas aqui, 481 atendimentos durante o mês de fevereiro. Só que mês de fevereiro é menor, tem sábado e domingo, dá mais de 20 atendimentos por dia. Por isso, nós trouxemos aqui, vamos conversar agora com o Paulo César Alves das Neves, que é juiz, diretor do Foro da Comarca de Goiânia, que cuida desse trabalho. Prazer em receber o senhor aqui, boa tarde. Boa tarde. Prazer é meu poder participar da programação da emissora e divulgar o trabalho realizado pelo Tribunal de Justiça. Como é que funciona na prática, doutor? Na prática é o seguinte, o cidadão que for envolvido num acidente de trânsito, envolvendo um veículo automotor, ele poderá acionar a Justiça Móvel de Trânsito. Aí uma viatura vai se deslocar até o local do acidente e chegando lá, essa viatura ela tem um agente de trânsito, um conciliador e um motorista, né? O conciliador já vai tentar promover um acordo entre os envolvidos. Primeiro acordo. Primeiro acordo, né? Sim. E finalizado o acordo, ele vai ser levado a termo, ou seja, vai ser colocado por escrito, as pessoas vão assinar e depois vai ser encaminhado para um juiz do Juizado Especial para homologação. Então, aquele acordo ele vai ter validade como título, né? Sim. Não havendo acordo, o que, que a Justiça Móvel de Trânsito vai promover? Vai promover uma coleta de provas para que a pessoa possa depois ingressar na Justiça, se assim ela preferir. Agora, a pessoa, às vezes ela fala, não, eu tenho razão, né? Uhum. Eu estava certo e tal, a pessoa às vezes avançou semáforo, e a testemunha também vale? Porque às vezes tem uma pessoa passando, viu naquele momento, a pessoa pode chamar uma testemunha e pedir para ela ajudar também ou não? Claro, a testemunha é muito importante. Muitos desses acidentes têm a testemunha presencial e ela poderá contribuir para que a gente possa esclarecer os fatos e o juiz decidir da melhor maneira possível. Normalmente, nessas pendências aí, é feito o acordo ou a coisa vai parar na justiça? Não, nós temos um índice de mais de 91% de acordos, ou seja, é um índice elevado, porque a Justiça Móvel do Trânsito ela já chega na hora. Sim. E já tenta promover o acordo, né? E aproveita o momento em que as partes acabaram de se envolver e elas querem mais rapidez na solução do seu problema. Feito o acordo, as pessoas pagam depois? Não, não há necessidade. Ah, sim, pagam. Sim. A questão é, ou as pessoas vão lá às e vezes cumprem, não, né? Depois não querem honrar o compromisso. E se não honrar o compromisso, aquela pessoa que tem a receber, ela poderá ir na justiça para que ela possa executar aquela sentença homologatória do acordo. Doutor, vamos repetir o telefone? Então, teve um acidente, a pessoa pega o telefone e liga então no 3261, que é esse aí, né? É, 3261-9077. 3261-9077.
Parabéns por esse trabalho, viu? Obrigado. Nós estamos aqui com as portas abertas para divulgar o que for necessário. A gente agradece muito a participação do senhor nesse sábado aqui. Obrigado. A finalidade do Tribunal de Justiça é cada vez mais prestar um serviço de qualidade, com rapidez e eficiência à sociedade de Goiás. Tá certo. Muito obrigado pelo convite. Nós conversamos com o diretor do Foro da Comarca de Goiânia, o juiz Paulo César Alves das Neves, a quem a gente agradece muito.